LGBTQIA+ de Cachoeira, vem aqui agradecer a VLI-FCA e a CUFA, Central Única das Favelas e a Fundação Hansen Bahia pela doação de cestas básicas. Olá, em nome da Associação Salva Vidas, eu venho agradecer a VLI-FCA, a CUFA, ao Hansen Bahia pela doação da cesta básica que vamos fazer essa ação junto ao Salva Vidas, na cidade de São Félix. Venho aqui em nome da União São Felista agradecer a VLI-FCA, a CUFA e ao Hansen Bahia pela disponibilidade da cesta básica, no qual vai ajudar bastante nesse momento os músicos da Filarmônica União São Felista e também os seus familiares. Então agradeço de coração aí pela disponibilidade da cesta básica. A comunidade do Tororó agradece a VLI, a FCA, a CUFA, Central Única das Favelas e a Fundação Hansen Bahia, a doação de cestas básicas para a nossa comunidade. Bom dia, o Rotary Clube de São Félix, vim agradecer a VLI-FCA, a CUFA, a Central Única das Favelas e Fundação Hansen Bahia, a doação de cestas básicas para a nossa comunidade, o Rotary Clube de São Félix. A gente só tem que agradecer aqui a vocês por essa doação dessas cestas, para beneficiar as famílias carentes.